Aqui é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Olá, meus amores, tudo bem? Espero que sim. Meus amores, ontem eu tava fazendo umas dobraduras aqui e saiu esse lacinho. Olha que lindo. Imagino que seja uma criação minha, porque ainda não tinha visto esse modelo no YouTube, tá? Olha que diferente, né? Mas se alguém tiver já gravado esse lacinho, fala pra mim aí nos comentários que eu dou crédito artesã, tá? Mas acredito que seja uma criação minha, sim. É um laço super econômico, tá? Vou deixar as minhas parcerias aí na descrição do vídeo. Vou deixar o contato do WhatsApp, do Instagram, tá? Quem precisar de materiais, é só entrar em contato. Esse lacinho aqui, eu fiz ele com fita dupla, tá? Eu usei 4 vezes de 12 centímetros. Mas hoje eu vou usar com vocês fita única, porque esse aqui, ele é de duas cores, tá? Aí esse lacinho também fica bonitinho com fita única, tá? Eu vou estar colocando o nome dele de Laço Anne, tá? Em homenagem à minha parceria aí, de pedrarias. Vamos lá para as medidas. Esse laço cruzado eu usei 2 de 24, eu achei que ficou um pouquinho grande. Aí no vídeo eu vou fazer com vocês 2 vezes de 22 centímetros e 4 vezes de 12 centímetros, tá? 12 centímetros. A cor que vai ficar aqui, ó, nessa parte aqui, a gente vai trabalhar com ela por baixo, tá? E a cor que vai ficar onde tá o vermelho liso, fica por cima, tá? Se vocês for usar fita dupla, a gente vai fazer assim, ó. Eu vou estar dobrando todas com você, porque são lados diferentes, tá? Não são lados iguais. Vamos dobrar dois pra. Direita. E vamos dobrar dois para esquerda. Dobra rente, tá? Ó. Eu achei muito lindo, muito econômico esse lacinho, tá? Ó. Dois para esquerda, dois para direita, certo, meus amores? Vamos fazer assim, ó. Vamos dobrar por cima, certo? Agora, essa parte aqui, ó, a gente vai dobrar ela, vai passar mais ou menos aqui meio centímetro, ó. Meio centímetro aqui dessa pontinha. Sempre essa pontinha aqui vai ficar por cima, tá? Meio centímetro. Ó, agora essa parte aqui, ó, a gente vai tá cortando, tá? Vamos dar uma ajeitadinha aqui, ó. A gente vai cortar essa parte, tá? Vamos selar
Segura firme para não soltar aqui, tá? Ó, vamos prender aqui, tá? Vamos fazer a mesma coisa com essa, ó. Vamos dobrar. Ó, vamos pegar essa e arrumar aqui, ó. É bom aqui também tá até medindo, ó. Quanto que ficou de cá, ó. 3,5. Certo? Deixa eu ver se tem 3,5. 3,5. Vamos segurar firmes. E vamos cortar. Vamos colocar aqui o prendedor. A gente já fez a parte do lado esquerdo, direito, né? Agora vamos fazer o esquerdo, ó. Vamos dobrar. Aqui a gente vai fazer a mesma coisa, tá? Vamos ver aqui. Certinho. Agora a gente vai cortar aqui essa parte, tá? Agora a gente vai prender, tá? Eu espero que vocês gostem desse modelinho. Imagino que esse modelinho fica muito lindo com a base do Amora, né? Agora vamos dobrar aqui por cima, vamos ajeitar as pontinhas, tá? Agora a gente vai vir, vai fazer a mesma coisa aqui, ó, certo? Vamos ver se aqui tem 3,5, né? 3,5. Vamos passar do outro lado, vamos cortar essa parte. Vamos selar. Certo? Ó, dois pro lado direito e dois pro lado esquerdo, tá? Aí agora a gente vai juntar, ó. Um lado direito e um lado esquerdo, ó. Vai ficar assim, tá? Certo? Agora a gente vai alinhavar. Vai ser oito pontinhos cada, viu? Um. Dois, três e quatro. Agora aqui a gente vai ajeitar a pontinha, ó, que tá caída lá pra dentro. Cinco, seis. 7 e 8. 7 e 8. A gente pode franzir esse já, tá? Agora a gente vai pegar o outro. Vamos consertar esse aqui de dentro, ó, que tá ali embaixo. Dois, três, quatro,
quatro, cinco, seis, sete e oito. Vamos franzir, né? Certo? Ó. Vamos franzir bem, tá? Ficar bem firme aqui, ó. E vamos passar mais uma vez aqui por dentro, tá? Eu vou usar aqui a mesa para apoiar, porque... E ainda é só uma fita, imagina se fosse fita dupla. Agora aqui a gente vai dar nosso arremate, tá? Vamos dar mais um. Certo? Aqui já ficou pronta a nossa primeira parte, tá? Olha que lindinho que já tá ficando o nosso lacinho. Ele é lindo, né, pessoal? Olha. Certo? Agora a gente vai fazer a outra parte, tá? Depois a gente ajeita o nosso lacinho. Vou colocar a linha aqui na minha agulha, tá? Agora vamos alinhavar o outro, tá? A mesma coisa, tá bom? Isso aqui eu vou fazer até mais rápido, porque vocês já viram. Esse meu aqui caiu lá embaixo. Por isso tem que ficar muito atenta, porque se não prender todas as pontinhas, depois o laço vai desmanchar, tá? Deu uma ajeitada nele aqui, tá? Agora a gente vai dar os pontinhos novamente. Mais oito pontinhos, né? Oito pontinhos. Vamos segurar firmes, né? Vamos passar mais uma vez aqui por dentro. Vou apoiar aqui na mesa. Vamos dar o nosso arremate aqui, tá? Não
Não é um lacinho difícil de fazer, é um lacinho também super econômico, tá? Para as iniciantes, tá? Muito lindo mesmo. Ó. Certo? Agora é só a gente unir um ao outro, né? Com cola quente. Depois a gente vai estar ajeitando o nosso lacinho, tá bom, meus amores? Ontem eu tava inspirada. Tirei aquele soninho da tarde e resolvi vir mexer com aqueles restinhos de fita que sobra, sabe? E criei essa belezura aqui. Muito lindinho. Vamos unir aqui um ao outro. Vou passar cola quente. Ainda não decidi o aplique que eu vou usar. Vamos unir aqui um ao outro. Depois no finalzinho eu vou ensinar vocês a ajeitar. Eu não tenho a fita número 2 dessa fita, tá? Aí eu fiz dobrar uma número 9. Vamos colar ele aqui na nossa base. Olha que lindo que já tá ficando, né, pessoal? Muito lindo esse lacinho. Vamos colocar aqui o nosso acabamento, né? Eu usei a própria fita e dobrei ela, tá bom? Ainda não sei que aplique que eu vou colocar. Já eu decido aqui, tá? Certo? Agora a gente vai estar fazendo acabamento aqui atrás. Vamos estar dando uma abridinha aqui no laço, tá? Ficou lindo o nosso lacinho, né, pessoal? Agora eu vou ver o aplique que eu vou usar, tá bom? Então, eu decidi arrumar aqui uma manta, tá? Strass. Certo? Quem não se inscreveu no meu canal, se inscreva, curte, deixe o seu comentário. Fala aí nos comentários o que vocês achou dessa minha criação, tá, meninas? Se vocês gostaram, se eu consegui passar direitinho pra vocês, tá? Compartilha esse vídeo, ativa o sininho para receber todas as notificações, que sempre tá tendo novidades no canal todos os dias, tá? Olha que lindo que ficou o nosso lacinho.
Maravilhoso, né? Olha, é um modelinho bem diferente, tá? Espero que vocês tenham gostado. Que Deus venha estar abençoando trabalhos de suas mãos, em nome de Jesus, tá? Tenha um ótimo, ótima semana, né? Um grande abraço para vocês. Tchau, tchau!